Olá, meus amigos, aqui é o Léo Augusto e hoje trago para vocês uma história cabulosíssima. E acredito que nem todos conseguirão assistir até o fim. Então, se você tem coragem o suficiente para se manter aqui nesse vídeo, sente-se aí na sua poltrona, pegue seu lanche, bebida e um crucifixo também. Ah, e vem comigo. A Mistérios S.A. sempre foi composta por 5 membros que são Daphne, Velma, Fred, Salsicha e Scooby-Doo. Curiosamente, mesmo depois de tanto tempo, ninguém parece questionar o fato de que um cachorro esteja falando como um ser humano. Seja membros da equipe ou desconhecidos que encontram na rua, o fato de Scooby-Doo falar como gente nunca foi um problema para ninguém. E questionar sobre isso nunca foi uma opção, pois a princípio não haveria nada de estranho em um cachorro falar. No entanto, eventos recentes têm mostrado que a razão pela qual nunca foi questionado isso não é porque falta motivos para fazê-lo, e sim porque é proibido questionar a habilidade desse cachorro chamado Scooby-Doo falar fluentemente com todos ao seu redor. Em um dia, a Mistério S.A. estava em mais um caso resolvendo mistérios que surgem, né, quase todos os dias, já que é isso que eles fazem de melhor, não é mesmo? E sempre contando com a ajuda de seu cão, o mascote queridinho Scooby-Doo. Os 5 membros caminhavam normalmente, tendo uma conversa como outra qualquer, quando do nada surge na cabeça da Velma uma pergunta que persiste. E a pergunta é algo que ela nunca deveria ter feito, que é a seguinte: por que o Scooby-Doo pode falar a língua dos humanos? Eu nunca vi um cachorro fazer isso. Assim que ela fez essa pergunta para o grupo, imediatamente todos começaram a refletir sobre a mesma coisa. Desvendamos mistérios há tanto tempo e nunca percebemos o que estava debaixo de nossos olhos. Como algo assim era possível? É como se de repente uma cortina tivesse sido revelada e no fundo tivesse apenas um caminho de escuridão, onde precisariam iluminar para revelar a verdade. Com um único e simples questionamento sobre a capacidade de fala de Scooby, todos estavam perplexos. O clima ficou bem estranho entre os integrantes da Mistério S.A. E a resposta que ele deu para o grupo não foi nada agradável. Scooby-Doo, por todos esses anos, não era nada mais nada menos do que um monstro bizarro, escondido na pele de um fofinho cachorro, tagarela e gentil. E assim que teve sua natureza questionada, não viu outra alternativa senão acabar com o grupo. Mas como a Mistério S.A., solucionadores de mistérios, não perceberam que o cachorro, na verdade, era uma criatura sinistra? Como isso chegou a esse ponto? Scooby-Doo criou aquele mundo em que estavam. Não só isso, criou todos. Não se sabe por quê, quando ou onde ele fez isso. Mas a criatura, para fazer algo dessa magnitude, é preciso ter muito poder. Algo absurdo. Não só a Mistério S.A. foi recriada, mas também o mundo, a história e a linha temporal. Com esse novo capítulo em branco, essa criatura poderia seguir com a nova história que quisesse desenrolar dali em diante. Continuaria assumindo o papel do personagem Scooby-Doo e se manteria na Mistério S.A. A diversão de resolver todos os mistérios iria continuar como se nada tivesse acontecido. Mas é óbvio que nada é tão simples quanto parece, não é mesmo? Sempre tem algum tipo de consequência quando se mexe com a realidade. E a consequência disso foi a que Scooby-Doo menos queria. Sendo o mundo que ele mesmo criou, deu um jeito de garantir que ninguém se lembrasse dos acontecimentos passados. Mas ele não contava com o fato de que a mente de Velma seria capaz de lembrar de alguns fatos da vida passada, aquela que ele apagou. E claro que um desses fatos foi sua morte e a de seus companheiros. Velma geralmente se lembrava de quem era Scooby-Doo depois de questionamentos do porquê Scooby pode falar. Mas com o tempo isso deixou de ser regra e o padrão foi mudando. Velma foi capaz de ir lembrando desse tenebroso dia cada vez mais cedo.
o que significava que a diversão da criatura acabava mais cedo também. Com a mais nova versão de Velma, dessa vez foi a pior de todas, já que ela sequer precisava muito tempo para lembrar de tudo. Dessa vez foi instantâneo. Tudo o que precisou acontecer foi Scooby-Doo aparecer na sua frente. Então, teve algumas imagens aparecendo em sua mente. Flashes rápidos do que aconteceu. Imagens de uma vida passada que nem suspeitava que tinha. Isso bastou para que a sua reação fizesse Scooby-Doo descobrir que ela já teria lembrado de tudo que aconteceu, né? Ô Salsicha, a diversão acabou mesmo antes de começar. Eu vou acabar com todos novamente. Então, o padrão de Scooby-Doo era aniquilar toda a Mistério S.A. quando a nova versão de Velma lembrava, deixando ela sempre por último. Ele enfatizou que cada vez que cria um novo mundo, as versões de seus amigos antigos parecem ficar cada vez mais espertas, especialmente a Velma. E a versão da Mistério S.A. que ele criou foi a pior de todas até o momento. Ele acabou afirmando que da próxima vez seria diferente, mas não se sabe o que ele faria. Provavelmente tentaria eliminar a Velma dessa jogada, né? Para resolver aí o problema pela raiz.